Chegamos, povo. Olha isso, gente. Chegamos na Comic Con agora. Vambora, gente. Vambora. Vamos pegar aquela fila imensa que é lá dentro. Só que aí vai ser foda. Tô até vendo agora. Aí, no caso, a gente chegou agora umas 9 horas da manhã. Vamos ter que esperar pelo menos até umas meio-dia, se bobear. Pra gente, pelo menos, ter chance sequer de entrar lá dentro lá. Mas primeiro a gente tem que passar lá dentro ali pra poder pegar as filas. Depois a gente vai vir pra cá. Mas vamos com calma. Vai demorar. Ainda bem que eu trouxe um livro pra ficar lendo no meio do caminho. Olha isso, mano. É um lugar gigante. Primeiro a gente vai passar aqui, né? Pegar essas filas imensas que tá aqui dentro aqui. E depois a gente vai resolver o resto das coisas. Mas vamos por partes. Agora na Comic Con, gente, olha isso, meu povo. Olha esse Balrog, cara. Olha que bagulho incrível. Mano, tá maravilhoso isso aqui, mano. Tá maravilhoso. Esse evento vai ser épico, com toda certeza. Vamos lá, vou dar pra vocês um giro.
cara. Pois é, meu povo, ainda é 4 horas da tarde, o evento tá muito longe de acabar, que na minha opinião é uma coisa maravilhosa. E é o seguinte, até agora eu já consegui tirar a foto com o grupo The Nerds, né, o Apollo Hunter do Call of Duty Hero, o Eric, entendeu, o Luiz Celari do Piromania, esses caras aí, entendeu, são muito legais, cara. Eu adorei pra caramba conhecer eles. E o que acontece? Eu também acabei conhecendo, por sorte, já no começo do evento, a primeira pessoa que eu encontrei na Comic Con foi o Miguel Loquia. Se você me segue no Instagram, obviamente você já viu essas imagens já bem antes, né? E também eu acabei conhecendo o Jovem Nerd, rapidinho, porque tava indo, no caso, para uns painéis importantes lá. E o Azaghal, também encontrei, que ele tava andando numa área lá que era meio que, sabe, meio medieval. E, pum, por bastante tempo eu conheci esses caras aí, entendeu? Então, tipo assim, pra mim, eu já terminei a Comic Con, pra mim já. O que eu queria, já consegui, que era encontrar, pelo menos ver ou tirar uma foto com o Jovem Nerd e o Azaghal. E aí eu conheci todas essas pessoas já. Então assim, se alguém falar pra você, ah, Comic Con não vale a pena aí porque é muito caro. Velho, é caro? Sim, é caro, mas você tem a chance de conhecer o pessoal que você assiste já no YouTube já, que já é inscrito já faz tempo. Vale a pena você gastar esse dinheiro, cara. Vale muito a pena. Mas eu ainda vou ter uma coisa, vale muito a pena mesmo você trazer comida. Porque, por exemplo, você tem ideia da gravidade. Pra você comer uma fatia de pizza aqui, dependendo do lugar onde você for, é R$40. Uma única fatia, tá? Então assim, o Monster aqui também, né, o energético, é R$20. A Coca-Cola é R$10 a latinha de 350ml. Então, traga comida de casa, se você quiser não sair no prejuízo aqui, beleza? E aproveita, né, como conta, entendeu, cara? Tem que aproveitar porque não dá. É um evento muito bom. Não é à toa que até hoje aconteceu, desde 2015 acontecendo esse evento, tá bom? E ano que vem meu objetivo é vir 2 dias, sábado e domingo, mas eu não sei se vai funcionar. Quero muito, mas não sei se vai dar certo. Mas até lá, realmente, eu tô realmente esperando bastante dar certo, beleza? Bom, esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Muito obrigado a todo mundo que viu até o final. Eu vou continuar ainda postando algumas coisas no Instagram, também atualizando vocês. Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui, que já deve ter ficado gigantesco, se bobear até, ok? Então eu vejo vocês no próximo vídeo. Se inscreva no canal, se você é novo no canal ainda. Ativando a notificação junto também. Não esquece de deixar o seu like, realmente você me motiva a trazer mais vídeos pro canal. E o mais importante de tudo é você usar a ferramenta do compartilhamento, cara. Compartilhando o vídeo, você realmente me motiva e me traz novas pessoas pra poder conhecer meu canal. Então dessa forma realmente isso me ajuda pra caramba, beleza? Então eu vejo vocês no próximo vídeo. Falou, valeu, até a próxima.